Oi pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo abrindo esse Lego da Bluey. Se vocês querem que eu faça mais vídeos abrindo Lego e brinquedos, não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com todos os seus amigos. Então vamos começar. Vamos começar, gente. A gente vai abrir esse Lego que é da Bluey do parquinho. Eu vou fazer um tour pela caixa que eu comprei na ReHap. E vai vir duas personagens, contando a Bluey e a Chloe. Então vamos abrir. Ai, meu Deus. Nossa, eu nunca abri Lego. Você ajuda? Quero. Gente, minha mãe vai me ajudar abrindo, tá bom? Mal difícil. Daí, deixa eu ver. Peraí, tá falando que você tem que apertar aqui, ó. Aperta aqui bem forte. Mostra. Au. Gente, você tem que apertar essa parte. Vem sinalizando, né? Pra apertar bem forte, com toda a sua força. Agora a gente vai abrir a caixa. Deixa eu te ajudar. Você mostrou a caixa? Mostrei. Bonita, né? Achei linda. Gente, tudo bem. Se der uma rasgadinha na caixa, pra caixa, pra fora, temos um saquinho. Tá ali. Gente, veio o manual do saquinho 1 e do saquinho 2. Olha que lindo, pessoal. Veio o saco 2. Veio o escorrega. Esses negocinhos aqui que eu não sei o que é. Isso daqui. Gente, no final eu mostro pra vocês como ficou. E quando ficar tudo pronto, quando já tiver montado tudo, eu volto com vocês, hein? O livrinho, né? Como que vem a orientação no livrinho do QR Code? Mostra. Ah, ele já vem aí tem que baixar, né? Tá baixando aqui. Mas também dá pra fazer assim? Não, é só por lá mesmo. Ah, dá pra seguir aí também as instruções. Passa as páginas pra gente ver. Você prefere pelo aplicativo, talvez, né? Se demora muito. O seu arquinho ali não faz parte, né? 2 livrinhos, por quê? Por causa que esse aqui é o do saquinho 1 e do saquinho 2. Ah, não sabia. Então aqui o saquinho 2. Olha como ficou a Bluey, gente. Olha que linda. Ai, eu amo a Bluey. Vem a Bingo também, não? Não, é a Bluey e a Chloe. Lindo, né, gente? Então vamos lá, daqui a pouco a gente mostra, né? O resultado. Pessoal, ficou assim o Lego montado completo. Ficou muito fofinho. Olha que legal. Olha isso, gente. A Chloe e a Bluey podem escorregar. Eita, não é? Podem escorregarem. E olha essa gangorra. Podem ficar aqui. Podem balançar aqui no pezinho. Muito lindo. E aqui do lado tem mais aqui? Temos esse pato aqui. Quem assistiu a série vai lembrar. Quem assistiu vai lembrar desse pato, gente. Tem no desenho? Tem. Muito fofo, né? Aí tem a parte de piquenique delas aqui. Não tinha visto. Que elas sentam. Qual o nome dessa? Chloe. E a Bluey. Aí elas sentam aqui e comem os cupcakes e tomam o suco. Ah, meu. E olha isso, gente. O mais legal, isso daqui pode levantar pra cima, tipo assim. A Bluey já comeu, a Chloe ainda tá comendo, porque ela tá com muita fome. Aí a Bluey pode subir aqui, ver um sapinho e fazer carinho Deixa eu nele. ver o sapinho. Esse sapinho aqui, ó. Aí ela pode brincar de guerra, pim, pim, pim. Aí depois ela pode descer pelo escorrega
e querer brincar aqui embaixo. É só subir aqui em cima. Querer brincar aqui dentro. Deixa eu ver como vai dentro. Ah, eu sei essa parte aqui. É daquele episódio quando ela vira a melhor amiga. Quando a... Gente, deixem nos comentários o nome dela. Você não lembrou? Não lembrei. É quando ela faz amizade com... Só lembro o nome do pai, que o nome do pai dela era Fábio. E elas ficam muito... Elas viraram melhores amigas e todos os dias, cedão, a Blue e o pai dela acordam bem cedo só pra ir ao parquinho pra brincar de café. Aí eu lembrei dessa parte aqui. Amei. Muito lindo. Ah, gente, você pensa que só tem esse Lego aqui. Mas não tem. Tem uma continuação. Tenho, já tenho esse. Eu já tenho, vou querer esse daqui e da casa. E essas pecinhas? Essas pecinhas aqui ficaram sobrando. Ah, põe aqui, ó. Não, mas é um olho. Ah, então não sei. Como que é o nome desse? A Chloe Ah, Chloe. ficou muito fofo. Muito. Amei. Também. Ficou assim. Tchau, pessoal. Beijos. E se vocês querem que eu faça mais vídeos abrindo Legos e montando. E se vocês deixem muitos likes, se inscrevam no canal pra minha mãe comprar o Lego de um dia de férias e da casa. Nossa, vamos ver então isso aí, como vai É. ser. Então, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.